E aí, André? Oi, beleza? Beleza? Onde que você tá aqui, irmão? Eu estou aqui Fala aí pra galera. em algum canto. Em algum lugar, num reino tão, tão distante. Não é? É, ué. O que que você tem na mão aí, André? Mostra pra galera aí. O mini Corona. Mini Corona? Corona. Mais conhecido como? Mamona. Mamona. Até rima. Então tá bom, vambora. Vamos ver. Vamos tá escurecendo aqui. Ixi, tá vindo o carro, André. Vai no canto aqui. Beleza. Beleza? Beleza. Vai no cantinho aqui, ó. Isso aí. Vim no carro. Vem, André. Tô indo. Vambora. Vamos mostrar lá pro Guilherme. Vamos ver se ele sabe o que que é. Corre, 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 corre. Pera aí, pera aí, tô chegando. Mamona. Que é, Guilherme? Mamona. Mamonas o quê? Corona. Mamonas assassinas. É, mamona. Você conhecia mamona? Não, mas eu vi eles. Trapa.